Olá, tudo bem? Está começando mais um Leilão do Gi. Gostaria de agradecer a audiência de todos. É uma grande alegria ter a sua amável companhia aqui comigo. O programa de hoje é muito especial, pois é o primeiro leilão online. É isso mesmo, caro telespectador. Estamos entrando de corpo e alma na rede mundial dos computadores. Agora, você que mora no Oiapoque, no Chuí, vai poder acessar o nosso hot site com diversos produtos e poder fazer o seu lance e, quem sabe, arrematar produtos da mais alta qualidade. O site tá piscando aqui? Gente, tá piscando o site na tela. Junão, o site tá piscando, Junão. Tá piscando sim, Giovanni, tá piscando. Continua. É um prazer trabalhar com uma equipe tão abençoada e maravilhosa como essa. Sempre atentos às novas tecnologias, não é mesmo? Mas agora chegou o momento de acabar com essa rasgação de seda. Redes sociais, Giovanni, as redes sociais, não deixa passar essa. Você que está aí no Facebook, batendo um pratinho de marmita no refeitório da firma, no seu laptop, seu smartphone aí, você pode dar um like, um comentário, compartilhar esse leilão aí para chegar na sua vovó, na titia que gosta de um produtinho bom. Então, meu sobrinho, vamos começar com o primeiro produto aí, por favor. Muito obrigado, meu bem. Temos aqui um conjunto de meias da famigerada, jovem e descolada marca Bolovo. Grande abraço aí, Deco e Lucas, rapazes vigorosos, não é mesmo? Temos aqui a meia que ele fez, que eles fizeram junto com a rapaziada do Hermes e Renato, né? Uma trupe de humor, né? Uns baluartes brasileiros da comédia que marcaram uma grande geração, não é mesmo? Temos aqui a meia dele, Joselito Sem Noção, o sem noção mais querido e amado desse país, não é mesmo? Sente esse algodão acolchoado aqui, sente a qualidade desse produto, esse Pantone, e esse elástico aqui, que é leve e não marca na sua canela, não é mesmo? Temos aqui outro modelo, tropical, refrescante, leite e pera, leite com pera, para você comprar para o seu sobrinho que anda numa fase ruim da vida, não é mesmo? Aquela coisa toda. Vamos começar os lances em um real, não é mesmo? Rapidíssimo. Robertinho, chegaste cedo hoje, não é mesmo? Tudo bem? Bom, não é só isso não. Quem der o lance neste kit de meias vai levar inteiramente grátis este livro de 10 anos da marca Bolovo, que conta toda a sua história através de textos de qualidade duvidosa, imagens, né, ruins, fotos ridículas, não é mesmo? Mas que orna muito bem numa mesa de centro qualquer. Giovanni, o canal, não esquece de chamar o pessoal pro canal, a gente precisa de view, vender, Giovanni, o canal. Você, caro telespectador, que gosta de um conteúdo mirabolante, dê uma chance pra rapaziada da Void, uma turminha do barulho que tá criando coisas surreais, youtube.com/canalvoid. Produtora, o que que deu? Tamo com lance, já tá rolando lance, show de lance, cadê os lances? Como que é? Gente, eu quero acompanhar esses lances, as vendas, cadê? Agora, ai meu Deus. Ah, tá, gente, ó, vamos pro próximo produto, tá? Vamos lá, é agilidade. Oi, sobrinho, tudo bem? Como está você? Pode ficar aqui, não é mesmo?
Temos aqui camiseta, um kit com 4 camisetas do Mimpi. Quem fez o Mimpi, Giovanni? Um festival de filmes de surf skate destinado aos jovens galerosos, viciados em adrenalina e que extrapolam os limites do seu próprio corpo, não é mesmo? Temos aqui uma... São 2 camisetas brancas e 2 pretas, né? Tamanho M. Aqui temos um bordado bem rústico, porém delicado. E agora, me ajuda aqui, meu sobrinho. Temos aqui essa estampa IU, também temos a estampa WOW, não é mesmo? Que foram o tema do festival, né? Um festival sonoro, então é isso aí, começando... Põe no tempo, chama a charada, agora é charada. Charada, o bloco charada. Charada, só um pouquinho, R$1 aqui nesse aqui, viu gente? R$1 só. E agora é o momento da diversão, meus amigos, o momento que a família brasileira espera, o momento da charada. Vem, galeroso! Todos esses cavalinhos galerosos. Que bela imagem, não? Onde está o cavalinho galeroso diferente, hein? E aí? Não conseguiu achar ainda? O cavalinho galeroso diferente? É porque não tem. Todos eles são iguais. Ou será que não? Será que é um golpe? Marlene, vem aqui um pouquinho. Pode sentar aqui. Tô com um probleminha, tenho que ir ao banheiro. Obrigado, meu bem. Olá, estamos aqui num momento que eu adoro, um momento chamado Saldão do Leilão, que é onde eu ofereço produtos que eu mesmo garimpo por aí. Saio sem rumo, sem compromisso, pelo centro da cidade, buscando raridades como essa. Temos aqui uma caixa com 10, isso mesmo, uma dezena de disquetes, olha só. Capacidade, peraí, 3,5 polegadas, caso o seu drive, né, não comporte, é bom esteja avisado, não é mesmo? 1,44 megabytes cada um, então temos um total de 11 megabytes aqui, onde você, caro telespectador, vai poder gravar as fotos daquela sua última viagem pela Europa, baixar a discografia do seu artista predileto...
você também vai poder baixar o jogo online do momento. Temos aqui também, são disquetes reutilizáveis. Aqui eu tenho um disquete com a monografia do curso de computação eletrônica, não é mesmo? Tantos anos na universidade. Um aluno dedicado. Sempre conversando com os mestres. Indo a palestras, workshops. E agora eu repenso tudo isso para estar aqui, nesses anos todos, fazendo isso que eu estou fazendo. Só um pouquinho. Eu vou ter que encontrar com uma pessoa, porque eu... Enfim. Meu amigo! Meu amigo, depois dos anos 70, que todo mundo tava pelado, todo mundo quis comprar roupa pra se vestir melhor. Isso tem uma conexão. É mais que astrologia, é do mundo, é mais dos ETs, é mais dos planetas. Pedaços de outras coisas, o material se vira imaterial e o surreal é a coisa mais real que existe nesse mundo. Bagunçar gaveta, mochila de criança, isso tem coisa mais verdadeira do que a sinceridade do querer. Me dá uma calma. Suas palavras fazem um carinho na minha alma. É por isso que eu admiro tanto meu querido amigo Guru Fergus. Um beijo, meu amigo. Agora vamos voltar de lances, não é mesmo? Temos aqui um maravilhoso kit japonês, minha gente. Produtos da cultura japonesa. Temos aqui esta maravilhosa luminária. Uma luminária liberdade, maravilhosa. Liberdade, a procedência japonês mesmo. Um passarinho soprou no meu ouvido aqui, que são os produtos vindos diretamente do bairro da Liberdade, a meca nipônica japonesa. Então, produtos são produtos originais, não é mesmo? Essa faixinha para você que quer praticar um tai chi chuan de manhã. E esse leque para os dias de verão, ou não, no Rio de Janeiro, não é mesmo? Sempre atenciosa, Marlene. Não, desse jeito não dá. Muito obrigado. Assim não dá para trabalhar. Então, você, caro telespectador que quer dar uma enfeitada na sua casa, a partir de R$1, não é mesmo? Vamos de lances. Vem. Violência gratuita, não é mesmo? Mas, gente, cadê a faixinha? Temos aqui esta maravilhosa faixinha que é uma tochinha, não é mesmo? Não, Giovanni, tira outra faixinha, uma de cada vez. Desse jeito não dá, Giovanni. Agiliza, agiliza o jovem que é velocidade. É GIF. Rápido, pau. Faixinha das Olimpíadas da Void. Poucas unidades foram feitas, nenhuma foi comercializada. Agora é a sua chance de brilhar. Você quer ficar com a cuca fresca, com a cuca pensante, meu amigo? É hora de vir de lances. Porque quem é vencedor usa essa faixinha. Maradona usava essa faixinha. Ronaldo Fenômeno usava essa faixinha. Vampeta, Didico,
e mais tantos outros grandes atletas usam essa faixinha. Essa é a sua chance de subir no pódio. Da vida! Chamo Noia, o filme Noia, aquele filme que a gente combinou. Vamos aos nossos maravilhosos Noia. Anunciantes. Um VT instigante de uma película Noia. Solta o VT, Nath Granitoff. If I removed everything, you would just be back to the basics of living, probably. Próxima cena, passa, Giovanni. Venda, venda, venda. Meu sobrinho, venha cá. Muito obrigado. Ficou bem esse colar em você. Tem muito bom gosto. Só um pouquinho que eu agora, um momento importante que eu tenho que contar. Um, dois, três. Produto surpresa! Vamos ver o que essa produção maravilhosa aprontou para mim hoje. Uma caixa branca, papel fosco, muito bonito, muito bom. Vamos aqui. Outra caixa, não é mesmo? Marlene, Marlene, só você mesmo. Vamos, Giovanni. Que tem dentro dessa caixa? Outra caixa. Agora temos mais uma caixa, que agora sim temos os produtos. Vamos lá. Um kit de brushes da Vendo. Staff. 01 sucesso. Arraso. Exaltada. Miga. Humilhada. Giovanni, o microfone, Giovanni. Pensamento baixo é isso, né? Microfone ruim, não tem culpa, eu sou expansivo. Olha, eu me mexo. Eu faço pela amizade mesmo. Ora, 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 ora. Ora, ora, ora. Mídias sociais agora. Vamos, hein? Mídias sociais. Mídias sociais. Vamos convidá-lo você a acessar os nossos canais no Instagram. Vai de General Store. Me segue que eu sigo você de volta. Vamos trocar uns likes. Bater um papo maneiro. E é isso aí. Chama. Um pouquinho, meu sobrinho. Tô com um probleminha aqui, tá? Minha amiga, Bianca. Bianca está com um problema. Vou ter que dar uma saidinha, gente. Eu já volto. Me desculpem. Gi! Meu amigo, meu querido. Ai, que limão, eu tô acompanhando tudo. Oi, Robertinho. Tava aqui alongando um pouco. Hoje a gente tá fazendo uma yoga. Ai, que feite! Então, eu tava pensando. Tava pensando em dar um lanche também. E dar um lanche pra vocês. Vem cá comigo. Vem cá que eu vou mostrar pra vocês. Pega aqui, Robertinho, me ajuda. Deixa eu ajudar. Ai, que pesado. Vem cá, Robertinho. Vem cá.
Sabe, Marinho? Marinho, olha só esse detalhe todo em fosco. Que lindo! Ai, que lindo! Vem cá, olha essa moldura. Essa moldura só tem uma, tá? E veio diretamente da França, não é, Robertinho? Ai, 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 ai! Ai, ai, Robertinho! Robertinho, minha longa, Robertinho! Ai, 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 ai! Calma, vem comigo, calma, ai, calma. Ai, que loucura! Ai! Ai! Puta que pariu, tá no ar, Giovanni! Assim não dá, Giovanni! Giovanni! Calma, madame. Estou apenas tomando o meu leitinho matinal. Dessa forma não tem como te ajudar. Não tem um guarda... Um durexinho lá, não? Não tem um esparadrapinho lá, não? Que tipo de produção é essa, minha gente? Não tem problema não, meu filho. A gente resolve isso depois. Vamos aqui, nós temos dois lindíssimos. Tínhamos, né? Dois. Temos um agora, um e meio, né? Objeto de decoração, um casal de pombinhos barrocos, selvagens e maravilhosos. Mas eu tenho a solução para você que acha que esse produto já era? Não! Tô achando o micro... Aí! Aí é o seguinte, caro telespectador. Comprando este jogo de objetos, você leva inteiramente grátis essa cascola. Para você customizar do seu jeitinho e montar um novo pássaro. Você também pode... viajar. Brincar. Pirar, brotar, noiar. Chama o cara de seio agora na tela, Giovanni, concentra, Giovanni. Vamos ao anúncio da Void Flamengo, cara de seio, outlet da Void. Meu sobrinho, venha cá, despacito, com mais calminha agora, tá? Obrigado, meu bem. Hoje eu tô afim de tirar uma selfinha e é por isso que eu vou usar essa maravilhosa câmera que eterniza momentos e registros. Marlene, meu bem, minha linda, razão do meu viver. Venha cá me ajudar nessa tarefa. Sobrinho, também. Vamos lá. Um pezinho assim? O que você acha? Como é que abre aqui? Olha aqui, ó. Espelho. Espelho. Isso. Aí. X, viu? X. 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 Olha só. Vamos, gente. Agilizando aí, ó. Vamos, vamos. Shake, shake, shake. Like a Polaroid picture. Shake, shake, shake. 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 Tá branco ainda, não tá saindo. Será que eu tirei certo? Shake. Você Giovani, vai levar inteiramente grátis
Essa foto aqui, essa selfie. Quem comprar vai ganhar essa selfie inteiramente grátis. Leilãodogi.com, um real. Link do site. Leilãodogi.com. Vamos lá. Aí, ó. Vamos trabalhar, tá todo mundo piscando. Ô, Hans Donner, assim não tem condições. Tá bonito. Meu diretor. Tem diretor? Quanto tempo? Meu amigo, se você está gostando da minha atuação, eu devo essa atuação a apenas um homem. Meu grande amigo e diretor, Golf Naya. E é por isso que eu abro um espaço inteiramente gratuito para a sua publicidade. Solta o VT, Nath Granitoff. Nossa, você fica definido quando traz objetos pesados, não é mesmo? Temos aqui uma peça de museu garimpada por mim mesmo em um lixão ali em Magé. Isso aqui, meus amigos, isso aqui faz parte da história do comércio. É o primeiro letreiro das Lojas Gerais. O início de tudo. O início de uma nova era. Ele está em quase perfeito estado. Você vai ter que fazer a gambiarra nos fios apenas, mas é só botar uma tomadinha. E creio que uma lixa .015 e um jet, você deixa essa maravilhosa coisa novinha. Isso aqui devia ter ido no museu, mas eu preciso de dinheiro e eu vou vender ele agora mesmo para você que está aí por apenas um real. Leilãodogi.com, sobe o site, sobe o lance. Vamos lá. Chama Barriga no Balcão! Barriga no Balcão, um programa de vídeos review sobre produtos galerosos. Acesse youtube.com/canalvoid e se deleite. Vamos ficar cheirosa! Barriga no Balcão. E galera? Os produtos especiais que vão chegar nas próximas lojas. Oi! Vem de ousada. Já é um sucesso. Barriga no Balcão. Thank you.
Eu deveria vender essa panela de fondue agora, que eu mesmo achei na garagem da família Ballarin. Mas menino Pedro me hipnotiza e eu fico sem saber o que dizer. Essa panela pode não estar funcionando, mas o que mais importa, depois de escutar essa música, não é mesmo? Se você quer decorar sua casa em Petrópolis, meu amigo, Bala, saudades daquele final de semana, naquele chalé, lareira e a névoa. Marlene, onde você comprou aquelas uvas? Minha bile tá doendo. Eu vou ter que ir no banheiro de novo. Flochou. Coordenando um programa e aí produzindo, aí de repente o negócio desanda, o apresentador some. Como é que trabalha desse jeito, Brasil? Sem condições. Giovanni sumiu, não sei onde tá, não sei o que aconteceu. E aí eu vou ter que continuar pro negócio se fazer presente. Vamos lá, gente, desfique da Height. Entra aqui, moçada. Todo mundo com cara de que almoçou. Sorrindo, isso. Dá uma rodadinha. Uma bananinha com a mão, Height, é uma marca, o quê? De beachwear, no português, moda praia. Maiôs lindos, pega esse acabamento, tecido brilha, diferenciado, toque aveludado, coisa fina. Aqui, ó, é side boob, peito lateral, no português. E aqui, o quê? Um modelo em tricô, coisas lindas, coisas incríveis, assim, imperdível. E aí você entra o quê? Lá no site do leilandoji.com. .com, não é .com.br, é .com. E tem o quê? Este maior incrível, que vai ficar lindo em todo mundo que veste, porque é preto, é de um lado só, e fica ótimo. Vou mostrar pra vocês como ele é tudo de bom. Porque, assim, se não sou eu, nada acontece. Tô com um pouquinho de microfone, mas vocês podem ver que tá assim, ó. Ele laceia, realça,
Tamo aqui com a Suelen. Suelen tá o quê? Aqui? Decote profundo. Profundo. Bonito. Bom decote. Roland Range. Tá aqui o quê? Com o seu cabelo verde água. Que contraste com o preto. Fica tudo. Não tem nada melhor no verão do que verde água com o preto. E aqui temos o quê? Esta linda garota de cabelos cacheados. Com seu tricô. Listras verticais. Verticais. Que vertical, ó. Melhora o negócio. Fica assim, ó. Show. Um drinkzinho aqui pra dar uma respirada, porque eu vou ter um AVC hoje, não é possível. E vamos lá, gente. R$1, leilandogi.com, não é .com.br. Isto é uma moto. E esta é a Doce Vão. Isto também é uma máquina de escrever. Isto é uma máquina de escrever. Isto também é uma moto. Isto é uma moto de escrever. Também é uma máquina. Eu vi a luz. Eu voltei. Para dar um recado, que a partir de agora estou me dirigindo à Voz de Galiceu do Flamengo. Hoje temos diversas promoções, duas nortenhas a R$20, maiores raios 50% de desconto, calçados da Nike 40% de desconto, Adidas 30% de desconto. O agradecimento à equipe de TI, ao CPD, à rede de mídias sociais, ao Teatro Municipal, a Secretaria de Cultura, a... Quanto que é o desconto mesmo? É de 70% de desconto na Voz de Flamengo. Se chegar lá e falar comigo, beber uma cerveja comigo, eu dou mais 5. É isso aí, a equipe, a banda 23, banda 23. Obrigado.